Daí, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês. Na verdade, eu vim aqui só para apresentar para vocês a revista Radar Black. Eu fico muito feliz em fazer parte dessa revista como editora-chefe. Então, eu quero apresentar para vocês e vou deixar o link da revista aqui na descrição do vídeo para vocês acompanharem e lerem, porque tem muita dica legal. Então, essa aqui é a capa da revista Radar Black. E o tema principal da revista nessa edição é sobre a beleza da diversidade. Eu e mais 11 colunistas demos dicas para ressaltar ainda mais a sua beleza natural. Então, aqui, gente, temos, né, a contracapa, temos um editorial todo que eu fiz para vocês com muito carinho. Então, tem que ler, vocês têm que ir lá ler, porque eu não vou ler aqui, senão perde a graça, né? E aqui nós explicamos, né? Contamos um pouquinho a história de cada colunista, que tem muita gente legal, gente, sério. E aí aqui tem o índice, né? Começamos com entrevistas, entrevistamos a Brenda Santos, que é cantora, a Eva Lima, Nanda Chaves e a modelo Isaura Nicole. Então, aqui temos todas as entrevistas completinhas para vocês. Tá muito legal, gente. Muita dica legal dessas blogueiras, desses modelos. E aí, aqui temos a parte de cabelo, que nós, né, nem que a gente nem gosta, né? Então, tem top 5 produtos para cabelos crespos. Como eliminar frizz, gente? Eu fiz esse artigo, tá incrível. Para idealizar low pull e no pull, né? Transição capilar, também tem algumas fotos de leitoras. Na verdade, todos estão incríveis, todos os artigos, né? Então, é aí que começa, gente. Top 5 produtos. Tem o meu artigo. Tem parei de alisar e agora. Tá incrível, gente. Sério, muita dica legal. Tem a dica da Gisele. E aqui algumas leitoras, gente. Se vocês querem aparecer, é só usar BBR Cabelo, que vocês podem aparecer na próxima edição, né? E ganhar seguidores, quem sabe. E aqui transição capilar. Agora vem a parte de maquiagem, a importância das sobrancelhas, dicas para make durar, batons pele negra, sabe? Produtos, cinco produtos que não podem faltar nas suas necessaires. E natural e delicada, uma maquiagem maravilhosa feita pela Gisele Lopes. E também tem fotos de leitoras com maquiagem. Então, gente, tá? Muita dica legal, muita coisa babada pra vocês. Tá? Batons aqui, ó, as fotos das leitoras. Se vocês querem aparecer, é só usar BBR Maquiagem. Muito incrível, gente. Olha essa make que maravilhosa, essa Gisele. E aqui tem estilo de vida, né? Onde algumas colunistas contaram como ser, né, dona de casa, esposa, mãe, influencer, né, padrão. É muitas coisas legais. Tem um concurso também de beleza da Garota Radar Black. Se vocês querem saber, gente, conhecer a revista, tem profissional do mês, Glaucia maravilhosa. Então, se vocês querem conhecer, gente, lê a revista, vai lá, o link tá aqui abaixo. Quer aparecer na revista, tem como. Né, tem receitas, gente, tá tudo incrível, olha. Então acompanhe aí as redes sociais da Radar Black, use as hashtags para aparecer na próxima edição. E fiquem aí, gente, aguardando agora a revista na versão física, né? Mas enquanto não temos a versão física, gente, compartilhe e leia a versão digital, que também é muito incrível. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo extra essa semana. Milhões de beijos, se inscreva aqui no canal e, gente, compartilhe a revista para nos ajudar na divulgação, porque é uma revista gratuita, tá bom? Então é isso, beijos, beijos.